Lindas essas vandas, não? Essa daqui tá com mais de 15 flores. Tá um espetáculo. E olha só que eu vou mostrar aqui, ó, para vocês o adubo, ó. Esse eu fiz, né, uma massinha com ele, umedeci na água, fiz uma massinha e coloquei. Então esse adubo é que tá fazendo esse resultado aqui, ó. Flores perfeitas. Maravilhosas, não? Assim como aqui nessa vanda que tá com flor já há quase um mês, forte, fortíssima aí. O adubo que foi colocado aqui nesse TNT, ó. E olha só as raízes dessa orquídea, chega até o chão, meu pé aqui, ó, chega até o chão, todas verdes, maravilhosa, e ela forte, muito forte. Agora que começou a cair a flor, ó. Uma flor, na verdade, uma flor. E continuando aqui a mostrar para vocês, essa orquídea, tá vendo? Ela é uma orquídea roxa, lilás. Deu aquele pendão lá em cima, que tá sequinho. E 2 meses depois ela solta esses dois pendão de botão aí, ó. Mas essa orquídea, olha como ela tá forte. Olha a raiz. Olha só. Ela vem descendo. Ela tá com 3 metros de altura. Aqui é onde eu coloco o adubo para ela, que tá envolvido nessa telinha fina aqui de sombrite, que eu achei melhor, mais forte, né? Aí tá aqui, ó, o adubo, né? Aqui nesse saquinho. E aí ela vai descendo as raízes, ó. Que meu pé tá aqui no chão, né? Olha lá. As raízes dela estão aqui no chão. Tá muito forte, muito linda, maravilhosa. Na verdade, é um presente de Deus, né? E aí eu quero mostrar para vocês também essas orquídeas grapê aqui, ó. Todas no, envasadas, né? Mas a quantidade de flor delas é absurda, porque elas estão floridas o tempo todo. Aí eu tenho essa grapê diferente aqui, ó. São lindas, né? As Denfal todas com botão. Todas eu utilizo esse adubo orgânico que eu tenho aí no canal. Essa aqui é uma brássia. E aqui eu tô com essa lindeza aqui. É uma Rodriguesia barriense. Linda, não?
É um nome difícil de pronunciar. Todos aqui no toquinho, que elas amam o toquinho, né? Mas olha que espetáculo de orquídea. Aqui essa orquídea é um Oncidium radicans. Tem várias delas ali, ó. Todas no toquinho. Todas com botão. Ornithophora radicans. Aqui mais uma Wanda florida, né? Ela não tá com tanta flor quanto as outras, mas olha só que linda que ela é. Também ali com o adubo, uma parte aqui na trouxinha e a outra parte aqui que foi colocada agora. As suas raízes também estão verdes e estão também se tornando robusta como as outras. Aqui eu tenho uma Epidendro Latilabre, ainda, né? No toquinho com o adubinho, ó. Elas adoram ficar no toquinho, né? E com essa florzinha verde aqui, esse tom de verde maravilhoso. Uma micro. Aqui as Miltônias Regnelli, várias, todas com adubo e todas com botão para florir. Já faz uns 2 meses que essas orquídeas estão assim, florindo direto. Tem algumas aqui, ó, no toquinho. Essa de trás aqui está num tocão amarrada ali, elas adoraram. Uma chocolate. Essa aqui é uma orquídea que eu ainda, ela é daqui do lugar mesmo, perto aqui de Ourinhos, nativa, né? E eu ainda não tenho o ID dela, mas eu estou providenciando. Se por acaso alguém estiver assistindo esse vídeo e souber, me fala, por favor. Aqui são botões de uma Aspásia, né? Linda. Olha o tamanho dela. Aqui são as Érias que estão floridas agora. Ela tem aquele perfume de jasmim maravilhoso. A sua flor, ela não dura tanto tempo, ela fica em torno de 4 ou 5 dias, talvez uma semana aberta. Mas o perfume é uma delícia, viu? O perfume dessa orquídea. Muito gostoso. Então é isso, gente. Eu fiz aqui um vídeo mais para mostrar para vocês as flores que estão aqui agora em relação às Wandas, né? E também para falar para vocês do adubo orgânico que está aí no canal, que eu vou mostrar aqui o link nesse vídeo para vocês, aproveitar também e fazer esse adubo em casa, que além de ser, ele tem um preço
preço acessível, ainda vale a pena. Então, aqui é do Orquidário Elô, de Ourinhos, estado de São Paulo. E eu peço que vocês se inscrevam aí no canal. Quem gostar do vídeo, dê o seu like aí, mostre para os amigos, né? E se tiver alguma pergunta para fazer, faça aí nos comentários abaixo, que eu vou responder para vocês todas as questões. Vou fazer outros vídeos explicando outros replantios de orquídea que estão me pedindo, e logo eu postarei para vocês. Até o próximo vídeo. Obrigada a todos, meus queridos amigos, amantes das orquídeas e da natureza.